Rádio Mais. Rádio Mais. Vamos todos juntos numa grande corrente, de bandeira na mão, levar o time pra frente. Todos unidos na mesma emoção, torcendo por uma vitória. Mas independente do placar, nosso clube é a nossa glória. A hora está chegando, a bola vai rolar. A galera está querendo ver a rede balançar. É gol, é gol, é gol. Futebol é a nossa paixão. É gol, é gol, é gol. Bola na rede, campeão. É gol, é gol, é gol. Futebol é a nossa paixão. É gol, é gol, é gol. Bola na rede, campeão. Abrindo o jogo, vai começar o espetáculo com a equipe Show de Bola, aqui na Rádio Mais. Rádio Mais. Barbosa Neto. Mais Macapá, estamos chegando para mais um show de cobertura, para mais uma jornada esportiva. Hoje, decisão do campeonato Sub-15. Pois é, categoria de base sendo destaque aqui no canal da sua Rádio Mais. O duelo dos Santos, né? São Paulo e São José. São José e São Paulo. O confronto acontece daqui a pouquinho. Acesse o seu relógio pelo meu. Eu esqueci o meu relógio aqui. Só para confirmar a hora, por gentileza. São 18h50, hora oficial de Brasília. Hora certa, Spaten, a primeira puro malte de Munique, uma das primeiras puro maltes do mundo. No Amapá, com a DP Distribuidora, 3261-1700. Spaten para você. Em nome do Armazém Brasil, Atacarejo, Economia e Praticidade perto de você, em três endereços em Macapá. ABB Macapá, o clube da família amapaense. BR Serviços, esta chegou para fazer a diferença no estado do Amapá. E Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver, conosco na jornada esportiva, pela sua Rádio Mais Macapá. Já eu confirmo as duas escalações do São José e do São Paulo. Para você que nos acompanha, um grande abraço. Seja muito bem-vindo ao futebol. Eu vou mandar um sinal programado para que nós possamos acompanhar as informações das duas equipes. Já para você, Valine, para fazer definitivo, direto do gramado, direto do campo de jogo, aqui no Olímpico Zerão, para a decisão do Campeonato Sub-15. We'll be right back.
gramado de jogo, os times perfilados ali ao lado da arbitragem. Vamos respeitar a execução do hino nacional. A execução do hino nacional, nosso sinal lá embaixo deu... Está distante, né? Vamos acompanhar aqui de cima. Vamos ver se dá para a gente conferir aí a execução do hino nacional. Vamos ver. Execução do pavilhão nacional, Emerson Gemac é o quarto árbitro. Os atletas já se cumprimentando, o fair play, né? O fair play, que é praxe do futebol. Os atletas do São José ali com o seu uniforme número 1 e os atletas do São Paulo com o seu uniforme número 1 também. O São Paulo à minha direita, ali de branco, São Paulo de branco, o São José... de preto, os atletas, ou melhor, fez uma alteração, né? O São José de branco e o São Paulo de preto, só para confirmar, é isso aí, Furacão jogando de preto e o São José jogando de branco. Vamos confirmar as duas equipes, arbitragem já perfilada também, né? Deixa eu aproveitar para valorizar o trabalho desse profissional que é da mais alta qualidade, meu amigo Fabrício. Michael Fabrício Reis. O Fabrício, nesse campeonato sub-15, teve um problema aí com alguns torcedores, né? Umas pessoas que acabaram tratando de forma desleal o Fabrício, que ele está apitando o jogo e tal, e ele tem algum probleminha, né? Alguma coisa que alguém pode dizer que seja um defeito físico, mas ele se qualificou, é um árbitro do quadro da federação e merece o nosso respeito, o nosso carinho para o jogo. Olá. Bom, então tá aqui os atletas. Estou recebendo aqui uma ligação, uma mensagem, né? O pessoal está me mandando mensagem aqui. Eu já vou confirmar para você a partida. Isso é só. Cadê? Deixa eu pegar aqui rapidinho, meu diretor, porque eu estou recebendo uma mensagem aqui importante. Está aqui, olha. O distintivo oficial do São José é esse aqui, meu diretor. O doutor Vicente Cruz, que está nos acompanhando, me mandou aqui a mensagem com... Aqui, ó, distintivo oficial do São José, que é o kit blue aqui na... Mas esse também tem, né? Só que esse aqui tem as quatro estrelas. Obrigado, doutor Vicente! Bom, tá ali o São José. O São José à minha direita, o São Paulo à minha esquerda. Eu estava fazendo um pedido aí para o meu amigo Claudemir, vamos ver se ele me atende aqui rapidinho, para que possamos confirmar. A escalação do São Paulo está comigo. O São Paulo está escalado para o jogo contra a equipe do São José. Olha, o presidente Socorro Marinho está nos assistindo, olha. O presidente Ricardo Oliveira está nos assistindo, meu amigo Mário Palito, Paulo Palheta. O Val está nos acompanhando, tem muita gente já ligado aqui no canal da sua Rádio Mais Macapá. O presidente, doutor Vicente Cruz, muito obrigado, né? A diretoria do... A enquete está no ar. Qual é a nossa enquete aí, diretor? Diga lá. Para quem é a sua torcida?
São José ou São Paulo? Para quem é a sua torcida? Quem vai ser o campeão? Sub-15, para quem é a sua torcida? Faça a sua torcida. Está ali o São José de branco, o São Paulo de preto. O técnico do São José, meu amigo Júlio Santarém, rapaz, do grande Santarém. E do outro lado tem o Adriano Santos, né, que é o árbitro central desta partida. Ei, a festa do torcedor marcando presença. Olha os atletas do São José, os atletas do São Paulo. O São José de branco, o São Paulo de preto. Arbitragem a postos para a partida. Vamos lá então. Eu fiquei esperando por você, meu amigo Claudemir Tomás. Fiquei esperando por você, Claudemir. Bom, vamos lá, então tá legal. Vamos lá, vai começar o jogo? Deixa eu fazer o seguinte, não chegou aqui pra nós a escalação do São José, tá gente? Vai ficar aqui? Vai ficar aqui? Ele vai ficar aqui? Ah, o São Paulo chegou, viu gente? Do São José, infelizmente não. Esperei aqui pela uma pessoa que ia encaminhar para mim, não chegou até agora, eu tô ligando, tô pedindo, mas eu vou já ter a escalação, tá ali, olha, o Santarém tá com ela na mão ali, né, podia mandar aqui para cima. Vamos lá, o São Paulo escalado com Lucas, número 1, o Ellison, número 2, 3 para Anthony, 4, Manuel, meia dúzia, Rodrigo, 5 para Gustavo, 7 para Vitor, 8, Pedro, 10, Jimmy, 9, Wallace e 11, Pietro, o time do São Paulo. Eu já confirmo o São José para você. Assim que chegar aqui para nós a escalação, solicitar. Infelizmente não chegou. Não sei quem está trabalhando nessa área aí, mas tudo bem. Torcedor está aqui para marcar presença. Maicon Fabrício Reis é o árbitro central. Assistente número 1, Robson Palheta. Assistente número 2, Anthony Gerson e Emerson Gemac. Lembrando que é sub-15. São 30 minutos do primeiro, 30 no segundo, mexe na bola. O time do São Paulo começa o jogo, está valendo a decisão. Está tentando trabalhar a bola no campo de ataque, vai chegando a primeira subida da equipe do São Paulo. Já sai o goleiro Lucas para fazer a defesa pelo time do São José, o Lucas está com a bola. O São José, lembrando, joga de branco, o São Paulo joga de preto, para você identificar. Aí o São José. Tentando o passe na frente, chega ali para brigar pela ponta de bola, Gustavo, camisa número 5 do São Paulo. Tenta se desviar da marcação, faz o toque na frente. Quem domina é o camisa 5 do São José. Vai se mandando para o campo de ataque o time do São José, tentando a ultrapassagem. Chega Jimmy para fazer o corte pelo São Paulo, a bola está saindo, arremesso lateral para a equipe do São Paulo. Movimentando a bola o time do São Paulo. Está jogada no campo de ataque, chega bem a zaga do São José. Para dividida, o árbitro está paralisando, marcando alguma coisa irregular. Posse de bola para a equipe do São José. Se prepara lá para movimentar a bola do jogador da equipe do São José. Vem bola para dentro da área. Se preparando para o movimento. Vai para a cobrança o jogador da equipe do São José. Posicionado para a bola. Vem bola para dentro da área. O Vicente está aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Olha o São José chegando na área do São Paulo. Mingou bonito, preparou o gatilho, vai bater para o gol. Houve o toque de mão, hein? Houve o toque de mão do jogador do São Paulo, melhor, houve o toque ali, o árbitro acabou paralisando para marcar irregularidade. São os primeiros movimentos da decisão do campeonato sub-15. 0 para o São José, 0 para o São Paulo. Vem a ser um sócio do São José. Vem a ser um sócio do São Paulo. O futuro está aí, o campeonato sub-15 para você. Se prepara para movimentar a bola aqui pelo lado esquerdo, o jogador da equipe...
Aí tentando a ultrapassagem, chega para fazer o corte da zaga do São Paulo. A bola saiu, arremesso lateral, foi Rodrigo quem tocou na bola. Rodrigo, camisa meia dúzia. Se prepara, se posiciona lá para a cobrança do lateral direito do São José. Desculpa aí para as famílias, né, para quem está nos assistindo, que olha, eu corri atrás, hein? Mas tudo bem. Se prepara para a cobrança aqui pelo lado direito, camisa 2 do São José, buscando o ataque, a bola está saindo, arremesso lateral para o São Paulo fazer a cobrança. Spaten, a primeira puro malte de Munique. Uma das primeiras puro maltes do mundo no Amapá com a DP Distribuidora. 3261-1700. Não. Ainda não. Prepara para movimentar a bola, chega batendo de qualquer maneira. Estou perguntando se mandaram a escala, ainda não. Vai o São Paulo tentando o campo de ataque. Pietro tenta aproveitar, chega a zaga do São José, o camisa número 4. Chega lá para fazer o corte de qualquer maneira. A bola saiu ultrapassando a linha de lado. Arremesso lateral para o São Paulo fazer a cobrança. Três minutos de jogo: 0 para o São José, 0 para o São Paulo. Decisão do campeonato sub-15. Tem uma Copa do Brasil sub-15 como prêmio, né? Campeonato promovido pela Confederação Brasileira. São José, é bom demais ver o São José no futebol, né, cara? É bom demais ver o São José participando de competições no gramado. É um time de tradição, é o Pitbull da Zona Norte. Doutor Vicente Cruz, um abraço. Do presidente Otaciano Júnior também, um abraço à família Tricolor do Laguinho. Do outro lado tem Adenos Gameleira, meu querido amigo presidente do São Paulo, acompanhando a gente. Olha o São José, bonita jogada, tocada na frente. Fica para fazer o corte, a zaga do São Paulo. Vem brigar, vem na dividida. Ganha o São José, camisa número 5. Tentando o passe no ponto futuro. Chega lá brigando por ela, não sei se o Dayan me mandou, né? Cadê o Dayan? Deixa eu ver se o Dayan está aqui comigo. Galera, mandando mensagem conosco na transmissão do canal Campeão da Rádio Mais, Macapá, seja bem-vindo! Se prepara para movimentar a bola do jogador da equipe do São José. Linha defensiva, Dayan Andrade, meu amigo Dayan, bola de ouro. Bola batida de longe, Lucas vai tranquilo, goleirão do São Paulo, para fazer a defesa. Feito. Olha, temos 66 conosco. Vai se mandando de novo para o campo de ataque. O time do São Paulo invadiu pelo lado esquerdo. Rodrigo tentou aproveitar a marcação. Chegou Rodrigo, bateu. Fez o corte no meio do caminho ali. A zaga do São José. A bola foi para fora. Escanteio. Miguel Ciruca, rapaz, está acompanhando a gente. Miguel Ciruca, boa noite, Barbosa. Um grande Israel. Está aqui conosco o Maqueta, nosso diretor da Rádio Mais. A imagem está bonita, hein? Se prepara lá para movimentar a bola o jogador da equipe do São José, melhor, do São Paulo. Se prepara para o movimento da bola, vem bola para dentro da área do São José. Cobrança feita no capricho, tira a zaga do tricolor. O árbitro já está pegando uma irregularidade, posse de bola para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Galera ligada conosco, inscreva-se no canal da Rádio Mais. Siga, curta, compartilhe a nossa transmissão. Seja bem-vindo ao futebol. Nosso canal no YouTube. Lembrando que nós estamos no ar de segunda-feira, das 22 às 0 hora. Tem R Mais Esportes para você. No canal da sua TV Tucuju, canal 24. E também nas nossas redes sociais, nas nossas plataformas aí no YouTube. Rádio Mais Macapá, no Instagram, no Facebook. Prepara para o movimento, tentando a jogada no campo de ataque. A equipe para o movimento, chega para fazer o corte de qualquer maneira, a zaga do São Paulo. Está valendo o jogo, hein? Bola dentro da área, saiu o goleiro Lucas para fazer a defesa. Zero, placar do jogo. Estamos ultrapassando a marca dos 7 minutos deste primeiro tempo.
placar em nome do Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você. Em três endereços em Macapá. Olha o lançamento feito, São Paulo vai subindo para o campo de ataque, vai chegar o São Paulo, boa jogada pela direita, o Ellison, é por baixo a marcação. Curta a nossa transmissão no Facebook, no canal do YouTube. Vai se mandando, São José para o ataque. Chega para fazer o corte de qualquer maneira, o goleirão Lucas foi lá para fazer a defesa. São José, o pitbull da Zona Norte. Vamos lá, o São José, 1, Jonathan, 2, Isaías. Olha, o Isaías está jogando. 3, Miguel, 4, Pedro Lucas, ou melhor, Pedro Luiz, meia dúzia para Thomas, 5, Vinícius, 7, Marcos, 8, Cauã, o Cauá. Olha, lançamento feito, chegou a bola batida para o gol na trave. Chegou chegando São Paulo, Rodrigo. A bonita penetração aqui pelo lado esquerdo, você acompanha. A bonita jogada, veja. O passe perfeito ali do Vitor. A bola voltou, vai sobrar no Rodrigo. Ele invade pelo lado esquerdo, vai para dentro da área, dribla a marcação. Leva vantagem, bate cruzado, hein? Que lindo, hein? Bola batida na trave. O Rodrigo chegando. O Rodrigo chegando. 10 para Uriel, ou melhor, 9 Uriel, 10 Marlisson e 11 para Hugo. Se prepara para movimentar a bola do jogador da equipe do São José. Vai se mandando com ela para o campo de ataque. Bola tocada na frente. E aí, tá ligado? O supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Santa Lúcia, parceiro da Rádio Mais Macapá, baixe o aplicativo do supermercado Santa Lúcia, o Delivery Santa Lúcia, para você comprar em casa com o mesmo conforto das lojas presenciais. Partiu São Paulo de novo, bola dominada pelo Pedro, tentando a ultrapassagem, a marcação chegou, o toque feito, bola para fora, arremesso lateral para o São Paulo, o furacão da Zona Norte. Cobrança feita, bola em jogo, São Paulo quer o gol. 0-0, placar do jogo. Está ultrapassando a marca dos 10 minutos jogados neste primeiro tempo. Nada de gol, hein? Está tudo empatado aqui no Olímpico Zerão. Bola tocada aqui pelo lado direito, tenta aproveitar o time do São José. O goleiro Jonathan saiu jogando, era o Isaías quem chegava por aqui. Isaías, camisa número 2, meu xará, aqui pelo lado direito. Faz a cobrança, arremesso lateral cobrado, ele faz o toque para Miguel. Lançamento feito na frente, Miguel, vai chegando o time do São José. Chega a zaga do São Paulo para fazer o corte de qualquer maneira. Trabalhando bola no campo de ataque, o time do São José, Isaías. Entrega pelo meio, faz o passe ali para o da camisa número 7, que é o Marcos. Tentava ultrapassagem, o Marcos... Recebeu a marcação, recebeu o toque, recebeu a falta marcada pelo árbitro da partida. Se prepara para a cobrança o jogador da equipe do São José. É o Marlisson que está por ali, hein? Ah, para a cobrança. Júnior Santarelli, olha a jogada ensaiada, bonita jogada aqui pela direita. Vem na ultrapassagem, a marcação está chegando, levou do fundo, o Marlisson fez o lançamento para dentro da área. Olha o gol do São José pintando, vai sobrar à direita, bateu para o gol, em cima da marcação. Que pegada boa. Foi o Miguel, o zagueiro, camisa número 3, quem finalizou essa bola. Contra-ataque do São Paulo, o jogo ganha em emoção. Lançamento feito, bola longa no ponto futuro. Saiu o goleiro Jonathan para fazer a defesa. Aí a jogada na cobrança da falta, veja, é uma jogada no fundo, a zaga tira, vai rebater, ela vai sobrar, olha a finalização, veja, uma traulitada de caneta direita, explodiu na zaga da equipe do São Paulo. O árbitro já está pegando uma irregularidade,
Posse de bola para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Abraçar meu amigo Claudemir Tomai, está ligado conosco, acompanhando a transmissão. Prepara para a cobrança lá um jogador da equipe do São Paulo. Patinelo da camisa número 5, que é Gustavo. Chega para fazer o corte Miguel pelo time do São José. Vai voltar do Gustavo, ele protege a saída do goleiro Lucas, que vai para fazer a defesa. Anthony. Este é Anthony. Abre na direita para o Ellison. Tentou ultrapassar e perdeu a bola para o Thomas. Chega batendo de qualquer maneira, né? Manuel. Lançamento longo, bola no ponto futuro. Recupera, o árbitro já está pegando a irregularidade no ataque da equipe do São José. Você ligado na Rádio Mais Macapá, em nome da ABB Macapá, o clube da família amapaense. Jogador da equipe do São José está caído no gramado e o árbitro da partida está ali paralisando o jogo para que ele possa ser atendido. Bom, confirmando o São José, Jonathan número 1, Isaías 2, 3 Miguel, 4 Pedro Luiz, meia dúzia para Thomas, 5 Vinícius, 7 Marcos, 8 Rodrigues, 10 para Marlisson, 9 Uriel e 11 Hugo. O técnico é Júnior Santarém, meu amigo Júnior Santarém. No banco tem Neto 12, José 13, 14, Yuri 15, Mbappé 16, Railan 18, João Paulo 19, Nicolas 20, Arthur 21, Lucas e 22, João. Jogador do São José sendo atendido ali, o camisa número 3, o Miguel, foi para a dividida, recebeu a falta. Tem que deixar o campo, está sendo atendido fora das quatro linhas. Está atento aí? Se prepara para o movimento, está sendo atendido de novo. Vai para a cobrança do tiro de meta o goleirão da equipe do São José, o Jonathan. Bola aberta na direita para o Isaías, a marcação está chegando, ele domina bem. Bota no chão, tentou ultrapassar, pisou na bola, a bola saiu. Lateral, bola para quem? Para o São Paulo. O assistente marcou para o São Paulo, o árbitro não viu. Ah, mas se sair esse gol, como é? Vai para o lançamento, está valendo o jogo, bola dominada pelo time do São José, briga por ela, recuperou o São Paulo, bola tocada no ponto futuro, a marcação está chegando, chega bem a zaga para afastar. Se prepara para a cobrança o jogador da equipe do São José, ou melhor, é o São Paulo. Eita cobrança. É o Rudy Clay, professor Rudy Clay. Técnico da equipe do São Paulo. Está parado o jogo, é falta para o São Paulo fazer a cobrança aqui pelo lado esquerdo. O detalhe é o seguinte, gente, eu estou narrando, estou na cabine. Então, quando acontece um lance de saída de bola para a linha de fundo, para a linha lateral, eu observo o assistente e observo o árbitro central. Tá bom? Minha visão. Aí eu fico observando os dois. O árbitro assinala, o assistente confirma. Ou não. BR Serviços, a BR Serviços é uma empresa que está chegando no mapa para fazer a diferença. Serviço de construção, pintura, elétrica, hidráulica, acabamento e reforma em geral. 991-628705, falar com meu amigo BR de Oliveira. Esse faz acontecer, hein? Se prepara para a cobrança, o jogador da equipe do São Paulo, vem bola na área do São José, caprichou, bola tocada para dentro da área, o Vitor fez o lançamento, vai sobrar essa bola, tira a zaga do São José de qualquer maneira. Bola tocada para fora, arremesso lateral para o São Paulo fazer a cobrança. Estamos ultrapassando os 16 minutos deste primeiro tempo. Lembrando que são 15, ou melhor, 30-30, né? 30-30, campeonato sub-15 com a categoria de base 30-30. Acompanhando tudo, mande a sua mensagem aqui no nosso chat. Vamos ver se tem alguém aqui no chat mandando mensagem. Para trabalhar do lançamento do São José para o campo de ataque. Inscreva-se no canal da Rádio Mais Macapá. Faça parte da festa. Lançamento feito, chega lá para dominar. Domina bem, limpa o lance por ali o Vitor. Na habilidade, tocou na frente, bola tocada no ponto futuro. A marcação está chegando, tenta aproveitar. Chega bem a zaga do São José para afastar de qualquer maneira com Pedro Luiz.
Bola volta a ser dominada pelo time do São Paulo. Trabalha a bola por ali o Pedro. O árbitro da partida paralisou para marcar a irregularidade. Não esqueça, no próximo dia 12. Dia 12 tem Ipiranga e Trem. Dia 10 teremos Oratório Independente, segunda-feira. No dia 12, quarta-feira, Ipiranga e Trem. No dia 15, o jogo de volta entre Trem e Ipiranga. E no dia 19, melhor, no dia 15, o jogo entre Independente e Oratório. E no dia 19, o jogo entre Trem e Ipiranga, as semifinais do Campeonato Amapaense. No dia 12, a Rádio Mais, quarta-feira, vai transmitir o jogo aqui. E logo em seguida tem o segundo tempo completo de Flamengo e Atlético Paranaense, Copa do Brasil. Inclusive a nossa cabine vai estar lotada de pizza, salgadinho e tudo. Nosso diretor vai caprichar nessa aí. Bola tocada na frente, vai tentando aproveitar o jogo. O time do São José vem se mandando. São Paulo recupera a posse de bola. Bola trabalhada aqui pelo lado do Canhoto, sempre com ele, Rodrigo. Fez o passe para dentro, a zaga chega para afastar, a bola dominada pelo São Paulo. Tocou na frente, se atrapalhou com ela. O árbitro pegou a irregularidade. Eu não estou conseguindo abrir o meu chat aqui, diretor. Veja o que foi que aconteceu. Para fazer a leitura do chat, galera, mandando mensagem. Valeu. Em nome do Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Meu amigo Miguel Ciruca. Mandando mensagem aqui pedindo pro Arthur Miller fazer um gol. Deixa eu ver quem tá mandando essa mensagem. Arthur Miller, bora, Wallace. Faz um gol pro teu irmão. Ô Wallace, faz um gol pro teu irmão. Olha o São Paulo. Chega bem para fazer o corte, a zaga do São José com Miguel. Bola valendo ali no meio de campo para a equipe do São Paulo. 0-0, placar do jogo. 18, 19 minutos, 30 segundos jogados deste primeiro tempo. 0-0 no placar do futebol. O São José vai se mandando para o campo de ataque com o Thomas. Ele tem habilidade, bota na frente. Deixou o primeiro, deixou o segundo, perdeu a bola para o Jimmy. Puxa o contra-ataque, o jogador do São Paulo limpa bonito para o meio. Abriu para o lado esquerdo, entregou no Rodrigo. Domina Rodrigo. Faz o passe aqui pelo lado do Canhoto. Na habilidade, é bom de bola esse Vitor, hein? Conduziu para dentro. Foi desarmado, o árbitro paralisa, marca falta. Metendo a mão no bolso, o árbitro da partida. É o primeiro cartão amarelo do jogo para o jogador da equipe do São José. Camisa 7, se não me falha a memória. 7. E recebeu o cartão amarelo. Né? Então foi o camisa 5 Vinícius que foi premiado com cartão amarelo. Olha, o Edson Gonçalves está lá no Pará nos assistindo. Ô Edson, um abraço para você. Remo Paysandu, hein? Aqui é São José e São Paulo. É falta para o São José, ou melhor, para o São Paulo fazer a cobrança. Vitor, autorizado o Vitor para a cobrança da falta pelo time do São Paulo. O goleiro Thomas coloca 3 homens na barreira. Decisão do Campeonato Sub-15 de futebol aqui no estado do Amapá. Autorizado, partiu para a cobrança. Tentou escolher o canto por ali, o Vitor. A bola se perdeu pela última linha. Tiro de meta para a equipe do São José fazer a cobrança. Quem está conosco aqui no chat? Samuel Santos, boa noite, Barbosa, ligado no futebol do Amapá. Meu amigo Samuel, alô Samuel. Samuel, estou com saudade de você, hein? Miguel Ciruca, o Arthur Miller. Olha lá o lançamento feito na frente. Saiu o goleiro Lucas para fazer a defesa pelo time do São Paulo. Já está jogando pela direita. Edson Gonçalves está no Pará nos assistindo. O Adson Cauã de Souza. Coloca o Pedro Luiz. Cadê o Pedro Luiz, hein? Deve estar aí no banco de reserva, né? Vamos, Pedro Lucas. Famílias mandando mensagem. Meu amigo Miguel Ciruca. Ah, o Miguel Ciruca está nos assistindo aí, olha. A enquete. Está bombando aqui para o São Paulo, hein?
Para quem é a sua torcida? São José, 36. São Paulo, 64. Cadê o torcedor do Pitbull da Zona Norte? O tricolor do Laguinho. Tá chegando de novo o time do São Paulo pelo meio. Vai conduzido para dentro. Tentando a jogada pelo lado, o Canhoto já recupera o Jimmy. Perdeu a bola. Lançamento longo, bola em velocidade, tranquilo para o goleirão Lucas fazer a defesa. Spaten, a primeira puro malte de Munique. Uma das primeiras puro maltes do mundo no Amapá com a DP distribuidora. 3261-1700. Eu disse Spaten para você. Dá um recado para você que dia 12, Ipiranga e Trem, a equipe da Rádio Mais vai estar transmitindo no canal do Ipiranga com imagem para você nos assistir. Vai ser um jogão, hein, amigo? Jogaço. Ipiranga fez 6 contratações. O Trem trouxe um rapaz chamado... O camisa 8 do jogo passado. Muito bom. E tem o veterano, experiente, jogador, atacante, Ilailson, Aleilson. É o cara que faz a diferença. Vamos acompanhar pelo canal do Ipiranga Clube do próximo dia 12. Ipiranga e Trem, primeira partida semifinal. Olha o São Paulo chegando. Chega para fazer o corte o Pedro Luiz. A bola volta para o São Paulo. Recupera o São José. Bate nela o Marcos. Lançamento no ponto futuro. Tentou ganhar. Boa bola. Se passar, será perigo. A bola já está dominada. Vem na habilidade o camisa número 11. O jogador que é Hugo. Saiu da área. Veio buscar o jogo. Hugo. Recebeu o toque. Recebeu o passe. A jogada do Marcos. Vem o São Paulo, Jimmy. Com ela dominada, clareou para o pé canhoto. Vai bater para o gol. Apenas a proteção para a saída do goleiro Jonathan. Que vai para fazer a defesa. 24 do primeiro tempo, 0-0. Olha o lançamento feito. Recupera de novo a bola o time do São José. O corte foi feito ali pelo Manuel. Camisa 4 do São Paulo. Rádio Mais, o esporte que você gosta. A gente faz. Em nome do Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você. Você com imagem e som de qualidade aqui no canal da Rádio Mais. Está gostando do nosso trabalho? Inscreva-se no canal, siga, curta, compartilhe. Acompanhe as nossas redes sociais. @ Rádio Mais no Facebook e no Instagram. E o programa R Mais Esportes. No canal aberto do estado do Amapá, pela Rede TV, TV Tucuju, canal 24.1. Toda segunda-feira, de 22 a 0 hora. Na próxima segunda, vamos ter que nos desdobrar, né? Acabou o jogo, corre pro estúdio, né, porque deixar tudo montado lá, tudo montado aqui, bonitinho. Acabou, um fica guardando, desmontando, enquanto a outra equipe corre pro estúdio para a apresentação do programa R Mais Esportes. Hein? Que maravilha, 1000 inscritos no canal, que maravilha. Obrigado pelo seu carinho, hein? Vamos voltar, Deus é maior, Deus é tudo. Ele está nos abençoando. Preparado lá para cobrar o seu jogador da equipe do São Paulo. Bola para dentro da área, passa por todo mundo, chega a zaga do São José. Recupera Rodrigo, São Paulo bate de novo para a área, Rodrigo. Marcado de perto, a bola saiu, arremesso lateral. Para a equipe do São Paulo, professor Rudy Clay, um abraço ao grande Rudy Clay, técnico do São Paulo, e ao Júnior Santarém, técnico do São José. O Fabrício pede tranquilidade. Estamos chegando a 28 minutos deste primeiro tempo, lembrando que são 30, hein? 30 no primeiro, 30 no segundo. Para você que nos acompanha, em nome da ABB Macapá, o clube da família amapaense. O comando do meu amigo presidente Maxinei Andrade da AABB. Caído ali o jogador da equipe do São Paulo. Aproveito para ver como é que está aqui no chat. Felipe Gomes, coloca o Roger Guedes e o Rafinha do São Paulo. É. Maria Sônia, Nicolas Costa, Rodrigo Santos, Abraão Silva. Vamos, Pedro Lucas, o Abraão. Assistindo. Felipe Gabriel, Pedro Lucas, Felipe Nicolas Costa. É, aqui é sub-15, né? Campeonato de base, isso é bom. Estamos acompanhando.
e agradecendo o carinho da sua audiência. A Rádio Mais acaba de chegar 1.000 inscritos do canal. Que beleza, hein? Se prepara lá para a cobrança, o jogador da equipe do São Paulo. Aproveite para compartilhar nossa transmissão com seus amigos. Qualidade de som e imagem. Cabine Leonai Garcia aqui no Estádio Zerão. Abraçar o secretário Rudinei Nunes, que é um parceiro nosso, que nos presenteou com esse espaço aqui. O árbitro da partida vai ali conversar com seu auxiliar. Está pedindo para colocar alguma coisa ali para que ele possa voltar para o jogo. Estamos em 27 minutos já jogados. 27 minutos jogados deste primeiro tempo. Muito bem, estamos de volta na nossa transmissão aqui do canal Campeão Rádio Mais Macapá. O detalhe é o seguinte, nós tivemos um probleminha técnico, né? Acabou desligando o equipamento nosso aqui, não observamos, voltamos agora, tá bom, gente? Mas deu para acompanhar o primeiro tempo, 0-0, 0 para o São José, 0 para o São Paulo. O segundo tempo começa daqui a pouco, não sei se teremos mudança nesse intervalo. Abraçar o professor Miguel Ciruca, que nos acompanha. E você que estava conosco, continue conosco, nos acompanhando na transmissão do canal Campeão da sua Rádio Mais Macapá. Hein? Ah, beleza. Abraçar meu amigo Paulo Palheta, rapaz. Está acompanhando a gente lá em Belém do Pará. Que maravilha. E olha o som da rádio lindo, né? Que beleza. Gente, desculpa aí, tá? Mas continue conosco, a nossa enquete continua valendo. São Paulo 30, São Paulo 69, São José 31. Deixa eu só baixar aqui para não dar reverberação no som. É, Maria Sônia. Acabou o primeiro tempo. É. Diogo. Bom, o pessoal está acompanhando a gente. Bom, vamos fazer um intervalinho, intervalo comercial. Voltamos já com o segundo tempo para você. Cerveja Heineken 350ml, 4,29. Barriga e suína Ecofrio, 19,99. Coxa e sobrecoxa desossada Sadia, 9,99. Filé de peito e frango Seara, 12,49. Eita, que tá tudo barato. Carne suína Ecofrio, 14,49. Aproveita só essas festanças da economia. Com Santa Lúcia. Beba com moderação. Imagine ter 3 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou. A dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos itens que eu vou pegar. Alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento. E como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Dona Celina, foram 3 minutos e mais de R$2.700 em compras. Parabéns! Enquanto isso, o que a segunda dupla está pensando? A gente está esperando conseguir o máximo de coisas no carrinho. Como a gente já trabalha na área do comércio, então vamos focar mais no que a gente acha que tem giro. Eles correram muito e aproveitaram muito os 3 minutos. E como será que está o coração agora? De alegria e felicidade. E será que eles chegaram na meta pensada lá no início? Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou! Thank you.
Rádio Mais. Rádio Mais. Barbosa Neto. Estamos de volta, direto de Ferreira Gomes. Fala, Clodoaldo Silva. Você tá no ar, Clodoaldo. Você tá ao vivo, você sabe que você tem moral comigo. Eu parei a transmissão pra te colocar no ar, meu querido. Um abraço ao Major. O lateral, o Ellison, lateral direito do São Paulo, é isso, Coló? E Neto, meu amigo, Major Rodrigues, que está lá no Monte Castelo. Um abraço para o Major Rodrigues, para o meu amigo, comandante Clodoaldo Silva. Coló, você é meu irmão, um abraço carinhoso para você. Abraçar também o meu amigo Benedito Nascimento, está lá em Goiânia, com os advogados do Campeonato Brasileiro dos Advogados, está acompanhando a gente. Obrigado, Coló! Obrigado pelo carinho, pela audiência. Abraçar Miguel Ciruca. Miguel Ciruca mandou uma mensagem aqui, Baqueta. Ele disse o seguinte: a equipe do São Paulo tem muitos jogadores de outros municípios. Tem, deve ter. Vamos lá. Vamos lá para a mudança. Vamos lá para a mudança. Vamos ter uma alteração aí. Tem um jogador do São José ali, o Lucas. O Lucas está... no trabalho ali de aquecimento, vamos ver se vai ter. Vamos ter uma substituição. Deixa eu anotar aqui. Alto para o segundo tempo. Vamos para a alteração. O Lucas, camisa número 21, vai entrar no lugar de quem? Deixa eu observar ali a placa do árbitro da partida. Spaten, a primeira puro malte de Munique. Uma das primeiras puro maltes do mundo no Amapá com a DP distribuidora. Recebi a plaqueta ali, saiu 7. O Marcos... para a entrada do número 21. Saiu o 21 é o Lucas. Saiu o Marcos para a entrada do Lucas. Alteração do professor Júnior Santarém. Abraço para o Santarém, meu amigo, cara. Jogou com o Isaac Luiz, hein? O Júnior Santarém jogou com o Isaac Luiz no oratório, Baqueta. Os dois jogaram no time do professor Miguelzinho. E o presidente Eide Figueira também. Cronômetro zerado, vai começar o segundo tempo, 30 minutos de bola rolando, quem será o campeão sub-15? Começa a segunda etapa! Bola trabalhada pelo time do São José, de defesa. Vai se mandando para o campo de ataque o jogador da equipe do São José. Vem na ultrapassagem lá pelo lado direito. Toque feito. Marcação chegando, está valendo o lance. Vem para o passe no meio do caminho, pintou o corte. Já volta o São Paulo a dominar as ações do jogo. Aqui pelo lado direito se manda, vai embora o Ellison. O neto do amigo do Color, né? Falou o nome dele há pouco e eu acabei esquecendo. Vamos lá, 0-0, segundo tempo começando. Bola rolando para você que se liga. Para você que acompanha. Inscreva-se no canal. Alô, Color! Chegamos a 1000 de novo. Color já está bombando aqui, bicho. Que beleza, hein? Audiência máxima. Rafinha. Olha lá, chegando o time do São Paulo na área do São José. Recolheu, girou para o meio da área. Tentava o passe o Pietro. Chega a zaga do São José para fazer o corte. Afasta de qualquer maneira o Miguel. Tirando de lá. Se der bem na parada do São Paulo, Vitor. Bola batida de longe. Tranquilo para o goleiro Jonathan fazer a defesa. Segundo tempo começando para você aqui no canal Campeão da sua Rádio Mais. Atualize, esteja conosco, acompanhe o melhor futebol do planeta. Rádio Mais, Macapá, o esporte que você gosta, a gente faz. Vai sair um cartão, vamos ver para quem, né? O jogador do São Paulo vai ser premiado com o cartão amarelo. Só que ele apontou o cartão, levantou o cartão, não apontou para quem? Porque teve a falta e teve um jogador que chutou a bola após o atleta do São José estar no chão. Eu não sei se ele marcou, ele deu o cartão para quem cometeu a falta ou se ele deu o cartão para quem chutou a bola. Não esquenta, fica tranquilo, tudo bem. Não vai atrapalhar isso aí, não vai atrapalhar?
Armazém Brasil, Atacarejo, Economia e Praticidade perto de você em três endereços em Macapá. Meu diretor está me chamando a atenção. Aí o lance para você, está lá no ar, está na tela. Veja a jogada. O jogador é o camisa 5 que faz a falta. E o que chuta a bola, deixa eu ver quem é, se dá para virar para cá para me ver, para identificar. O camisa 5 faz a falta. Não deu para ver quem foi. O 5 é o Gustavo. Ou foi para o Gustavo ou foi para o Anthony. Um dos dois tomaram cartão. Receberam cartão. Falta para o São José. Preparado Isaías para fazer a cobrança. Posicionado Isaías no centro, na intermediária de longe, hein? De bola parada, vai chegando o São José, 0-0. Segundo tempo começando, o lançamento do Capricho, passa por todo mundo, vai sobrar essa bola. Desviou em alguém, foi para fora, escanteio para o São José, hein? O árbitro da partida está marcando o escanteio. Armazém Brasil, Atacarejo, economia e praticidade perto de você. Em três endereços em Macapá. Chegando lá para a cobrança o Marlisson. Marlisson, camisa número 10 da equipe do Tricolor do Laguinho, o Pitbull da Zona Norte. Olha, o Pitbull da Zona Norte contra o Furacão da Zona Norte. É, São José e São Paulo. Preparado para a cobrança o Marlisson. Escanteio para a equipe do São José. Autorizado Marlos, o caprichou, caneta direita, a bola vem na fogueira, sobrou, olha o gol pintando, vai tirar a zaga, afasta o perigo de qualquer maneira, a bola volta para Isaías, domina a bola o jogador da equipe do São José, parte para cima da marcação, foi desarmado, perdeu a bola, Pedro, puxa o contra-ataque lá pelo lado esquerdo, tá valendo o lance, São Paulo com a bola, conduziu, abriu para a direita, Jimmy domina, faz o lançamento no ponto futuro, o goleiro saiu do gol para fazer a defesa. O goleiro saiu do gol, o goleirão Jonathan. Olha para fazer a defesa, está aí a jogada, a bola em velocidade, o Jimmy, bom lançamento, não tinha impedimento. O goleiro saiu, antecipou-se a chegada do Uriel. Parte o São José de novo. Bola trabalhada, é o Lucas, o homem do segundo tempo. Se mandando para o campo de ataque, galera se inscrevendo no canal da Rádio Mais Macapá. Som brilhante cristalino, imagem de alta definição, André Vinícius. E aqui o nosso diretor Baquetinha, escorregou o Jimmy. Vem para a dividida, o camisa 10 do São Paulo, o Jimmy, contra o camisa 10 do São José, o Marlisson. Arremesso lateral para o São Paulo. Acertado, está ali o professor Maicon Fabrício Reis. Eu estive cumprimentando a minha querida Marilene da Mata. Marilene Tavares da Mata, presidente da comissão de arbitragem. Se manda, vai embora para o campo de ataque de novo, jogador da equipe do São Paulo. Aqui pela direita, marcação acirrada, jogo pegado. 0-0, placar do jogo. Felipe Gomes, acompanhando a gente. Alcinei Brito. Tá ligado conosco também o Alcirei Brito, hein, acompanhando a transmissão. Wendel Chagas. É, rapaz, galera ligada conosco. Para quem é a sua torcida, são 137 votos. Quero saber quem vai ganhar nossa enquete. O pessoal tá na França nos acompanhando, lá no Suriname, na Guiana Francesa. Guiana Inglesa. É... Em Portugal, estamos assistindo, obrigado. E o Mr. Miguel Ciruca, técnico do Esporte Clube Macapá, né? Macapá que vai para a Copinha, Copa São Paulo de Futebol Júnior, dia 2 de janeiro. Ai, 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 ai. É frio em São Paulo essa época? Leva o teu casaco, Baqueta. Trabalha a bola o time do São José. Bola trabalhada. Olha o Yuri. Quem tocou na bola ali, o jogador da equipe do São José. O goleirão Jonathan foi lá para fazer a defesa. Para o lançamento do Santarém, fica dando instruções ali. O Hugo foi quem tocou de cabeça. A bola vai sair. Aí a nossa enquete. São José 32%, São Paulo 68%. O torcedor do São Paulo está nos assistindo, hein, galera? Está nos acompanhando lá no São Lázaro. É o São Lázaro e o Laguinho. Laguinho do São José, Pitbull da Zona Norte.
e o São Lázaro, o furacão da Zona Norte. Trabalha a bola o time do São Paulo, vai se mandando para o campo de ataque. Gustavo faz o lançamento, antecipou-se bem para fazer o corte. O jogador do São José, na dividida, bateu para lá e para cá. A bola volta a ser dominada pelo time do São Paulo, mas o árbitro pegou a falta. Chamando alguém a atenção, falta para a equipe do São José fazer a cobrança. DR Serviços é uma empresa que chegou no Amapá para fazer a diferença. Construção, pintura elétrica, hidráulica, acabamento e reforma em geral é com a BR Serviços. Meu amigo BR de Oliveira, 991-628705. Há pouco, um colega da Crônica me perguntou se nós iremos transmitir Clube do Remo e Paysandu. Sim, se Deus quiser, ao vivo no Mangueirão, dia 17, 8 da noite. Papão e Leão, duelo de gigantes, o maior clássico da Amazônia. O maior clássico, o mais disputado do mundo. O clássico mais disputado do planeta Terra. Número de vezes, lógico. São quase 800 vezes. Olha lá, bola batida de longe pro gol. Passou essa bola. Passou próximo do gol. O goleirão Jonathan apenas acompanhou. A bola se perdeu para a linha de fundo. O tiro de meta pela equipe do São José. Feita a cobrança. É a jogada, a finalização é esta aí, para você na tela. Aqui você não perde nenhum lance. Replay em alta definição da nossa equipe, aqui o nosso diretor. Olha o São José subindo para o ataque, deu de canela, mas conseguiu tirar por ali o Anthony. Entrega para o Rodrigo, Rodrigo faz o lançamento buscando um ataque para a equipe do São Paulo. Chega a zaga do São José, Miguel não quer saber de brincadeira não, hein? Jogo vale título do campeonato Sub-15. Olha, 1.042, que beleza. O Baqueta está subindo o número de inscritos. Vamos chegar a 1.100, pessoal. Inscreva-se no canal da Rádio Mais. Colocou no canto da tela, porque nós estávamos... Faltava o quê? 18, não é isso? Faltavam 6 para chegar a 1.000, né? Então nós já temos 1.042 inscritos no canal da Rádio Mais. Olha o São Paulo chegando, boa bola pelo lado esquerdo, se chegar é perigo, dominou, puxou a marcação, limpou para a caneta direita, que habilidade, para lá e para cá, tira a zaga, a bola volta para o São Paulo, o zagueiro não quer saber de brincadeira não, hein? Perdeu a bola, na passada limpou bonito, clareou para o meio, clareou, pode ser agora, limpou, vai bater para o gol, deixa de lado, entrega para o Jimmy, limpou para a caneta esquerda, preparou o gatilho, bateu em cima da marcação, contra-ataque do São José, o jogo esquenta. O jogo ganha em emoção. É Rodrigo. Conduz o São Paulo para o ataque. Briga por ela, ganha a parada. Leva vantagem na jogada. É por ali o Uriel. Olha o lançamento feito no ponto futuro. Chega para fazer o corte. De qualquer maneira, o Manuel pelo time do São Paulo. Lançamento buscando o ataque. O assistente número 1 é o Antônio Gerson. O assistente número 2 é o Emerson Gemac. Galera ligada conosco aqui no chat. Olha, subiu mais dois, hein? 1.044. Inscreva-se no canal da Rádio Mais. Deixe o seu like. Deixe a sua curtida aí. Vale muito pro canal, hein? Uma curtidazinha aí pro nosso canal campeão. O canal Rádio Mais Macapá. O esporte que você gosta, a gente faz. Estamos ultrapassando 10 minutos deste segundo tempo, nada de gol, 0-0. Lembrando que são 30 no primeiro, 30 no segundo. Nós tivemos 33 no primeiro tempo, pelos 3 de acréscimo dado pelo árbitro da partida, considerando que teve ali um tempo de bola parada. Tivemos ali um tempo de bola parada. O árbitro é Maicon Fabrício Reis. Olha o Wendel Chagas. Gol do Alejandro. Vamos ver se sai o gol do Alejandro aí para alegrar o Wendel. São José vai tentando o ataque. Chega a zaga do São Paulo para fazer o corte. Toque feito para o Jimmy. Recupera a bola o time do São José. Toque errado na bola. Limpou o lance. Olha lá o São Paulo. Bola batida para o gol. Minha nossa! Essa bola passa. O goleiro Jonathan caiu no canto certo, mas ela passou muito perigosa. Vamos ver de novo, olha aí. A bola batida de longe no canto direito do Jonathan, que foi lá para conferir. Chega tirando de qualquer maneira, Miguel.
Bola por elevação. Voltou para o São José. Recupera de novo o Miguel, tira. O Vinícius quem faz o toque. Domina, bota no chão. Leva aqui pelo lado, o Canhoto vai se mandando para o campo de ataque. O time do São José vem brigar por ela. Tira de qualquer maneira. Faz o corte de qualquer maneira por ali. O Ellison tá aí, olha, o neto do amigo do Coló. Oficial da Polícia Militar, hein? Tá nos acompanhando. O Ellison tirou e vibrou. Olha a tocada na frente em cima do São José. Trabalha o Thomas. O Ellison de novo. O Ellison tá com muita vontade. Acho que o Ellison tá vendo, tá sabendo que o avô dele tá assistindo, né? Que beleza. Meu amigo Clodoaldo Silva. Militar da mais alta qualidade, além de tudo, meu amigo, né, cara? O Coló fez parte da nossa história. No começo da história do Barbosa Neto, foi um dos maiores incentivadores do nosso trabalho no que diz respeito à comunicação, à narração de jogo de futebol. Coló sempre esteve ao meu lado. Foi meu pista de gol. Coló deixava de jogar para fazer reportagem para mim lá no antigo Aldo Abidon, no bairro do Zerão. Tem meu respeito e meu carinho, meu querido amigo Clodoaldo Silva. Pai do Colozinho, rapaz. A bola saiu, arremesso lateral para o São José fazer a cobrança. 13 minutos e meio jogados desta segunda etapa. O meu amigo Salomão, executivo de futebol do Oratório, está nos assistindo, está nos acompanhando. Está no canal da Rádio Mais. Vem aí, Oratório Independente, dia 10. Olha o São José chegando na área do São Paulo. Jogo quente, jogo emocionante. Está valendo. Lançamento longo. Vai ficar de graça. Apenas... Opa, tirou errado. Saiu jogando errado o jogador do São José. Limpou bonito o São Paulo. Clareou para a caneta direita. Puxou para o meio. Vai bater para o gol. Bateu cruzado. O Miguel pede desculpa para todo mundo que está na arquibancada aqui. Quase ele entrega o ouro, hein? Quase, quase. Olha aí, o pessoal está atendendo a nossa chamada aí. 1.048 inscritos no canal da Rádio Mais. Está se inscrevendo aí. Maria Sônia. Preparado a cobrança feita, o São Paulo vai para a área do São José. Olha essa bola venenosa. Não esqueça, meu querido goleiro Jonathan, que o vento, ele ajuda, viu? O ataque para quem está pelo outro lado. Maria Sônia está ligada conosco, manda um salve aí para o Leonardo de Oiapoque. Alô, Leonardo! Cadê o... 1050, inscreva-se no canal. Não esqueça de dar aquele joinha lá, deixar o seu like, clicar no sininho para ser notificado. Vem aí as semifinais do Campeonato Amapaense. Olha o São José chegando, bola tocada de forma equivocada, tentava o Hugo. Chega para fazer o corte de qualquer maneira o time do São Paulo, a bola saiu. O Jimmy se atrapalhou com ela, saiu a bola, arremesso lateral para o São José fazer a cobrança. Alô, presidente Otaciano Júnior. Alô, presidente Adenos Padeirinho. Adenos Gameleira, o Padeirinho. Acompanhando a nossa transmissão, obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho. Campeonato Sub-15, Federação de Futebol prestigiando as categorias de base aqui no estádio. Ah, é? A tela da semifinal, a matéria da semifinal do Sub-15 está no canal da Rádio Mais, tá, gente? Tem uma matéria, se está escrito agora, tem uma matéria aí. Quem entra, quem sai, vamos ver. Entrou 19, o Nicolas, quem saiu? Entrou o Nicolas, camisa 19. O Júnior Santarém está dando instrução aqui, o professor Rudy Clay vai mudar, hein? Saiu 17. Saiu então o... Cadê? Não tem aqui na minha escalação 17. A matéria do Campeonato Sub-15 está no canal da Rádio Mais. E amanhã sobe a matéria do Campeonato Feminino, a decisão lá na Fazendinha. Ah, segunda-feira o presidente do Clube Atlético Cristal, executivo de futebol, Matheus Porto, vai estar conosco lá na TV Tucuju, segunda-feira, de 10 à meia-noite. Vai estar conosco o Matheus, vai estar conosco os nossos amigos lá da Fazendinha do Campeonato da Copa do Brasil Feminino e os semifinalistas aqui, Oratório e Independente, né? Vamos dar destaque para esse jogo. Será realizado no, na segunda-feira,
8 da noite aqui no Olímpico. Já convidei o secretário Rudinei. Estou esperando aí um tempo na agenda para que possamos bater um papo, um programa todo para a gente conversar com o secretário Rudinei Nunes. Abraço para ele, hein? Sai jogando ali o time do São José com o Jonathan. Bate pelo alto, buscando a jogada no campo de ataque. Bola dominada pelo time do São José. Traz por dentro. Deixa eu pegar o tempo. 17 minutos, hein? Mais da metade do segundo tempo. 0 a 0. Olha o São Paulo subindo pelo lado esquerdo. Se manda, vai embora Rodrigo. Conduziu, tocou pelo meio, entregou para o Pedro. Pedro girou, bola no Jimmy. Preparou o gatilho, bateu de longe. Bola venenosa, porque ela foi com força. Não teve direção, mas foi forte essa bola. A finalização do Jimmy. Inscreva-se no canal da Rádio Mais para acompanhar as semifinais do Campeonato Amapaense. Para acompanhar o jogo Clube do Remo e Paysandu pela Série C do Brasileiro. Para acompanhar Flamengo e Atlético Paranaense ou Atlético e Flamengo no dia 12 pela Copa do Brasil. Para acompanhar a decisão da Libertadores da América ao vivo no Maracanã em novembro. Rádio Mais. O esporte que você gosta, a gente faz. Olha, bonita jogada, hein? Lindo lance do Thomas. Foi desarmado no meio do caminho. A bola tocada aqui para o Jimmy. Ele tentou evitar a saída, não conseguiu. A bola saiu, arremesso lateral. Vai mexer o São Paulo. Saiu 9. Entra o 14. Vou só confirmar aqui para ler o nome. O 14 é o Anderson. Vai entrar o 17. Rian. Olha o Rian. Saiu o 9. O Wallace para a entrada do 14. Saiu 7 e entra o 17. O 7 é o Vitor. E o 17 é o Rian. Duas alterações do professor Rudclay. Olha lá, galera, bombando aqui no canal, hein? Maria Sônia. Elane. Vamos, São José. Olha o lançamento feito, o São José chegou, saiu o goleiro para fazer a defesa, o Lucas. Goleirão da equipe do São Paulo acabou dividindo a bola ali no ataque, na defesa com o atacante do São José, levou a pior, está no chão. Será atendido dentro das quatro linhas. 1.054 inscritos do canal da Rádio Mais, vamos subir, hein? Vamos subir essa audiência, vamos chegar a 2.000. Compartilhe nosso link. Mande a transmissão para os seus amigos em qualquer lugar deste planeta Terra. E digo, olha, você quer assistir o futebol, quer ouvir som de qualidade com imagem cristalina? E a narração do Barbosa Neto e o trabalho técnico de Israel Barbosa, o Baqueta. E o André Vinícius com a nossa imagem. Galera ligada conosco, acompanhando Rádio Mais Macapá. Supermercado Santa Lúcia. Você já baixou o aplicativo Delivery Santa Lúcia? Ainda não? Baixe agora. O goleiro vem para dividida, ou não? Não, ele acabou ficando sozinho lá e sentiu, acredito que naquele lance que ele saiu jogando, ele sentiu, o goleiro da equipe. Se eu pegar aqui a resenha aqui da rapaziada, o pessoal está acompanhando a gente. Maria Sônia, tá ligado conosco? Mande a sua mensagem aqui no canal, no chat da Rádio Mais. Inscreva-se no canal. Seja muito bem-vindo em nome da ABB Macapá. Deixa eu agradecer o presidente Max, né? ABB Macapá, parceiro nosso. O clube da família amapaense. ABB Macapá. Se você ainda não tem o título, adquira o seu título de sócio da Associação Atlética Banco do Brasil. Vai mudar o São Paulo, hein? Número 22 é o João Guilherme. Falta para o São José fazer a cobrança. Posicionado o Marlisson. É o momento de perigo. Vamos à cobrança da falta. Vamos à cobrança da falta. Falta, falta. A cobrança da falta vai pintar o momento agora. Autorizado. Partiu Marcos. A cobrança feita. No alto pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleirão da equipe do São Paulo. Aí a cobrança do Marcos.
para você no replay, veja. Ele tentou colocar. Chega a zaga do São Paulo, São José vai para cima, o São Paulo vai mudar de novo. Está aqui o João Guilherme para entrar daqui a pouco. O São José gostando do jogo, as alterações surtiram efeito. 22. João Guilherme no lugar do Pedro, camisa 8. Galera ligada conosco, obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho, decisão do campeonato sub-15. 158 inscritos, falta 2 para 160. Inscreva-se no canal, mande o nosso link para os seus amigos, já subiu a bandeira. Está marcado o tiro de meta para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Spaten, a primeira puro malte de Munique, uma das primeiras puro maltes do mundo, no Amapai com a DP distribuidora. 3261-1700, Spaten para você. Agradecer a DP, parceira da Rádio Mais há muito tempo, meu amigo Carlos, muito obrigado, irmão, por prestigiar o nosso trabalho. Estamos aqui para acompanhar o que é nosso, para acompanhar o cenário nacional, o melhor do esporte para você. Vem aí o basquete, hein? Vem aí o basquete no canal da Rádio Mais. Seja muito bem-vindo! Movimenta a bola de novo o time do São Paulo, buscando o ataque, tentando sair do movimento que pressionava. Olha a bola batida de longe, o goleiro encaixa! Fez a defesa ali o goleirão Lucas. Ou melhor, o goleirão Jonathan, da equipe do São José, que fez a defesa. São Paulo gostando do jogo, é São Paulo que ataca agora. Domina, dribla por ali o jogador que é o Anderson. Perdeu a passada, foi desarmado, perdeu a bola ali para o Lucas. Está jogando, vem com ela dominada. Parte para o ataque o time do São José, buscando o gol. Chega na antecipação, Jimmy para fazer o corte aqui pela direita. Ele conduz a jogada, vai para o chão. Recebe a falta, o árbitro paralisa e marca. O Hugo com o Jimmy. Falta para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Amarelou para o Hugo. Cartão amarelo para o jogador da equipe do São José. Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você. Em 3 endereços em Macapá. Alô, meu amigo Itamar. Itamar diz assim, Barbosa, eu amo categoria de base. O investimento tem que ser na base. E é por isso que nós estamos aqui prestigiando a base, viu, Itamar? É por você que nos trata com carinho, que nos apoia, e nós temos que prestigiar. Partiu para a cobrança por ali o Jimmy. Lançamento para a área, o São Paulo vai chegando. Sobrou a bola, tocou para o meio, pode ser agora. Recolheu, clareou, preparou o gatilho, defendeu o goleiro, voltou a zaga, vai tirar. Afasta o perigo de qualquer maneira. Que defesa do goleiro Jonathan. O perigo não passa, o São Paulo parte para outra. Bola tocada no ponto futuro. Lançamento caprichoso, tira a zaga de qualquer maneira. Uma pressão total do São Paulo. Agora o goleiro Jonathan, tá aí o lance. A bola batida, o Jonathan fez uma defesaça. A bola queimou a mão dele. A finalização, a queima-roupa. O Jimmy foi quem chutou essa bola. Goleiro Jonathan salvou a pátria. 28 minutos. Momentos finais deste jogo. Lembrando que são 30. Vamos ter acréscimo, lógico. Mas estamos com 28, quase 30 desta segunda etapa. 0-0. Se terminar empatado, pênalti. Jogo equilibradíssimo. Falta para o São José fazer a cobrança. BR Serviços. Grave bem esse nome, hein? Essa marca chegou para fazer acontecer no estado do Amapá. Meu amigo BR de Oliveira. Cobrança feita, a bola em jogo, está viajando pelo alto. Essa bola tentando o ataque, chega a zaga do São Paulo. Vai afastar o perigo, tira o Ellison de qualquer maneira. A bola escapuliu aqui do João Guilherme. É lateral para o São José. 8 minutos de acréscimo. Portanto, vamos até 38. Hein? Teve muita paralisação para atendimento do goleiro, as substituições. Enfim. Acrescentado o tempo para a partida, é a decisão. Olha o São Paulo subindo, boa roubada de bola pelo lado, o Canhoto fez o toque para dentro, chega a zaga do São José para fazer o corte de qualquer maneira. Abraçar o presidente do trem, Socorro Marinho está nos assistindo, hein?
Olha o São José chegando pelo meio de mim. Abriu, boa bola. Olha o gol do São José. Tá na cara. Clareou. Tira a zaga. No momento que dominou o Uriel, que ele puxou para a caneta esquerda, a zaga, o Anthony, ele e o Manuel foram para a dividida. Bola tocada para fora. Vamos ver o lance. Aí, olha. Se atrapalhou. O toque do Hugo, no momento ali que o Uriel puxou, a marcação do Anthony chegou na hora para travar. Está caído o jogador da equipe do São Paulo. 0-0, placar do jogo em nome de Supermercado Santa Lúcia. Presente no seu jeito de viver. Aproveite para baixar o aplicativo Delivery Santa Lúcia. Disponível para Android e iOS. Obrigado pelo carinho da sua audiência. 158 inscritos do canal da Rádio Mais. Obrigado, hein, gente? Valeu. Vamos bater 2.000, né? Vamos monetizar o canal da Rádio Mais para que você possa estar conosco sempre, prestigiando a nossa transmissão. Olha o lançamento feito. Vai lá em cima o goleiro Lucas para fazer a defesa. Sai jogando o Lucas. Contra-ataque do São Paulo, bola tocada pelo meio. Tenta driblar para o centro, a marcação chegou, a bola saiu. Lateral para Jimmy, tem pressa o Jimmy para cobrança. Está jogando aqui pelo lado. Tocou no seu companheiro, o jogador que era o João Guilherme. De novo fez o corte, a zaga do São José. O Thomas quem tirou. Lateral cobrado, bola em jogo, Jimmy. Habilidoso, puxa do lado para o outro, faz o lançamento pela direita. João Guilherme tenta aproveitar. A zaga chega para fazer o corte. São José com a bola. Bateu, tocou ali no Marlison. Arremesso lateral para o São Paulo fazer a cobrança. Júnior Santarém e Rudy Clay Costa. Os dois treinadores. Joga simples, joga fácil, Gustavo. Arremesso lateral para o São José fazer a cobrança. Lateral cobrado, bola para o São José, chegou para dividir por ali o Marlison. Está parado o jogo, tem falta para a equipe do São José fazer a cobrança. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Entra o 13, o Tássio, vamos ver quem sai, o 11. Está saindo o Pietro, camisa número 11 para a entrada do 13, o Tássio, no São Paulo. ABB Macapá, o clube da família amapaense. Campeonato Sub-15. Decisão hoje. Vamos ver quem fica com o título, com a taça, com o troféu de campeão, com a faixa de campeão. Categoria de base sendo prestigiada. A cobrança da falta já foi feita. A bola para o Marlison. Fez o lançamento para o lado contrário. Partiu atrás dela o Uriel. Recolheu na caneta direita. Tentou ultrapassagem. Contra-ataque do São Paulo. A bola bate e volta. Sobrou. Primeira participação do jogo ali do jogador da camisa número 13, que é o Tássio. Sobra pelo lado esquerdo. Na habilidade, dribla bem por dentro. Vai para o lançamento. Faz o passe longo. Bola saiu. Arremesso lateral. É São José na bola. 33, vamos até 38. 33 já ultrapassados, faltam 5. Acrescentados 8 minutos. Depois do tempo regulamentar, 38, portanto, é o que assinala o senhor Maicon Fabrício Reis. O árbitro da partida. São José melhor no segundo tempo. São Paulo melhor no primeiro. Chega para fazer o corte de qualquer maneira, João Guilherme. Em para dividida, tá valendo o lance. Valeu o jogo, disse o árbitro. Bola tocada para frente, chegou o São José. Arranca da aberto o goleirão Lucas para fazer a defesa. E na quebrada de caneta direita. Tentando a jogada na marcação contrária. Lado esquerdo, São Paulo vai subindo para o ataque. O São José se segura. Se prepara para movimentar, movimenta a bola o jogador da equipe do São Paulo, goleirão Lucas.
bate pelo alto, sobe e desce. Chega a zaga do São José. Melhor para o São Paulo, sobrou, bola pela direita. João Guilherme vai com ela dominada. Pode deixar aí, pode deixar aí. João Guilherme vai com ela dominada, tentando ultrapassar de pelo lado direito. Inscreva-se no Maria Sônia. Tá ligado conosco, tem muita gente acompanhando a transmissão da Rádio Mais, hein? Inscreva-se no canal Rádio Mais Macapá. João Guilherme pela direita, dribla o marcador, vai para o chão. Tá valendo o lance que o João Guilherme brigou por ela. Recupera, o árbitro paralisa, marca, bola presa. Passe de bola para o São José fazer a cobrança. É muita gente acompanhando a nossa transmissão. Obrigado pelo carinho da sua audiência. 36 minutos. Vamos chegar a 36 jogados desta segunda etapa. O árbitro da partida expulsou alguém. Mandou botar para fora alguém. Está chamando alguém a atenção aqui. É da comissão do São Paulo. É para cobrança. São José troca passe na linha de defesa. Thomas. Fez o lançamento. Domina, bota no chão Hugo. Recupera o São Paulo. Olha o contra-ataque do Furacão. Bola trabalhada. A marcação está chegando. Está valendo o lance. Tá aqui feito pelo centro do gramado. Recolhe ali o da camisa número 13, que é o Tássio. Vem na passada. Recupera de novo o Tássio. Tocando a bola para o jogador, que é o Anderson. Anderson não tem domínio, mas ouviu o toque. O desvio. O último a tocar na bola foi o jogador do São José. Arremesso lateral para o São Paulo. Fazer a cobrança. 175 votos para quem é a sua torcida. Nossa enquete ainda está rolando. Ainda está valendo. Para quem é a sua torcida, hein? Para São José ou para São Paulo? Vá votando aí. São José com a bola. Bola do Rodrigo. Faz o lançamento, a proteção. Quem toca na bola é o Hugo. Lateral, bola para o São Paulo. Vai terminar o jogo em 37. Último giro do ponteiro. 11 até 38, 0 a 0. Vamos ter emoção até o final. Decisão dos pênaltis. Bola trabalhada. Se manda, lançamento feito. Chega o corte no meio do caminho. Toque de cabeça. Vai chegar para dominar. Leva bonita a marcação. Toque feito. Boa bola tocada pelo lado canhoto. No ponto futuro, bateu de longe. Linha de fundo, tiro de meta. Reposição de bola para o goleirão da equipe do São José. O bom goleiro Jonathan fez uma excelentíssima defesa nesse segundo tempo. Continue mandando a sua mensagem aqui no canal, campeão. Olha, 161 inscritos. Aí bombando essa audiência. O árbitro apita o final do jogo. Tempo esgotado da partida. 38. Deu 8 de acréscimos. Final de jogo. Jogo equilibradíssimo. 0 para o São José, 0 para o São Paulo. O Júnior Santarém chama todo mundo. Vamos aguardar ali a definição do que lado vai para que tenhamos aí a posição de cobrança dos tiros livres da marca do pênalti. Spa tem a primeira puro malte de Munique, uma das primeiras puro maltes do mundo no Amapá com a DP distribuidora. 3261-1700. Armazém Brasil, atacarejo, economia e praticidade perto de você. BR Serviços. Esta chegou para fazer acontecer no estado do Amapá. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. ABB Macapá, o clube da família amapaense. Bom, agora é o seguinte. Vamos aguardar ali a posição da arbitragem, aquela resenha, aquela conversa, definição de quem vai para a cobrança. Teremos os tiros livres da marca do pênalti. Vamos fazer intervalinho? Dá tempo? Tem intervalo rolando para você. Olha aqui, tá bombando a live da Rádio Mais, hein? A Maria Sônia está me mandando mensagem direta. E manda um salve para o Dudu do Oiapoque. Alô, Dudu! Beleza pura, Dudu. Júnior Silva. Agricultora. Agricultora do Governador Valadares, de Minas Gerais. Torcedora do Democrata e do Galo. Manda um salve pro Dudu e do Iapoca. Eu já mandei aqui pro Dudu, viu, Sônia? Fica tranquilo. Fala pro Dudu se inscrever no canal, viu, Sônia?
Bom, vamos lá. Nossa enquete está fechada, doutor? Não, né? São Paulo, 30, 64%. São José, 36%. Vou fechar a enquete aí para a gente... Para quem é a sua torcida, São Paulo bombou na nossa live. Isso, quantos votos, meu diretor? Você já lhe fala aqui. Viu? Galera ligada conosco. 179 votos. São Paulo, 64%. E São José, 35%. Número fechado. 64 é alguma coisa... 35 e alguma coisa para o São José. O São Paulo venceu na enquete. Vamos ver se vence no gramado. O São José disse que não. Enquete concluída. Wendel Chagas. Adenilson Santana. A todo mundo acompanhando a transmissão da Rádio Mais Macapá. Intervalinho, voltamos já. As ofertas estão fervendo que nem quentão no Arrasta-Pé Santa Lúcia. Creme dental Forgate, R$4,49. Cerveja Heineken 350ml, R$4,29. Barriga e suína Ecofrio, R$19,99. Coxa sobre coxa desossada Sadia, R$9,99. Filé de peito frango Seara, R$12,49. Eita, que tá tudo barato. Carne suína Ecofrio, R$14,49. Aproveita, sou essas festanças da economia. Por Santa Lúcia. Imagine ter 3 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou. A dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos itens que eu vou pegar. Alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento. E como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Dona Celina, foram 3 minutos e mais de R$ 2.700 em compras. Parabéns! Enquanto isso, o que a segunda dupla está pensando? A gente está esperando... conseguir o máximo de coisas no carrinho. Como a gente já trabalha na área do comércio, então vamos focar mais no que a gente acha que tem giro. Eles correram muito, eles aproveitaram muito os 3 minutos. E como será que está o coração agora? De alegria e felicidade. E será que eles chegaram na meta pensada lá no início? Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou! Thank you.
Bossa Neto. Muito bem, estamos de volta para acompanhar a decisão nos pênaltis do Campeonato Sub-17 de futebol promovido pela Federação Amapaense. Vamos começar a decisão. Chegou aqui na cabine comigo para me prestigiar meu querido Clodoaldo Silva. Eu disse que ele ia ser comandante da Polícia Militar. Não chegou a ser, mas para mim é comandante. Para mim ele é coronel. E o Major Rodrigues, ele está lá acompanhando. Onde é que ele está, meu colega? Monte Castelo? Eu estou sempre Monte Castelo. Fica entre Porto Grande e Ferreira Gomes. Um abraço a ele. Vamos começar. Vamos para a decisão dos pênaltis. A primeira cobrança é do São Paulo. Preparado o Jimmy para a cobrança do primeiro pênalti para o time do São Paulo. Vamos ver quem se dá bem na parada. Autorizado, partiu, cobrança feita! A primeira cobrança concluída. O São Paulo marca a primeira. Primeira bola. Foi o camisa 4. Camisa 4, o Manuel foi quem fez a primeira cobrança. Foi dentro, foi gol. Ela bateu naquele ferro que segura a rede lá. Primeira cobrança. Vou colocar aqui. Tá comigo aqui o Coló, viu? Meu amigo Coló. Quem vai agora para a cobrança? Seu camisa número 8 do São José, o Rodrigues. Primeira cobrança do Rodrigues. Autorizado. Abre a cobrança, o camisa 8 do São José. Torcedor do São Paulo está aqui. Torcedor do São José do outro lado. Autorizado para cobrança o jogador da equipe do São José. Jogadores do São José ajoelhados e abraçados aqui em todo mundo. Autorizado, partiu a cobrança feita. Na verdade é o Thomas. Camisa meia dúzia. Foi quem fez a primeira cobrança e marca o gol da equipe do São José. Escolheu o canto, está tudo empatado. Thomas! Torcedor do São José está aqui na nossa... Vê o público aí, Colô. Vê o público aí. Bonito, né? Vamos lá. Camisa 5 do São Paulo. É o Gustavo. Segunda cobrança. Gustavo pelo São Paulo. 1-1 é o placar. Ele bate de que lado? Hein? Direito, né? Já virou para o lado direito, né, Coló? Caneta direita. Gustavo para cobrança. O camisa 5. Partiu. É perna esquerda. Bateu bonito! Segunda cobrança. Segunda bem feita, convertida. Pela equipe do São Paulo. Tirou do goleiro, bateu no canto. São José. Camisa número 5, Vinícius. Vinícius, camisa número 5, vai para a cobrança. Pela equipe do São José, a segunda cobrança. Segunda cobrança para o São José, Vinícius. Presidente Otaciano Júnior está acompanhando a gente. Presidente Adendos Gameleira também. Autorizado, Vinícius. Esse é destro. Autorizado. Caneta direita. Preparou o gatilho. Bateu no alto. Essa é aquela cobrança indefensável, né, Coló? Coló, você foi goleiro na tua vida? Porque ele jogou de zagueiro, jogou de centro. Foi mesmo, foi? Aí quando te... Quando te colocaram no ataque, você disse, não, o teu lugar é aqui, Coló. Ganhou do Jotaneg, hein? É pênalti para o São Paulo, é o terceiro pênalti. Jimmy para cobrança. Terceira cobrança para o São Paulo. Autorizado o Jimmy. Caneta esquerda. Preparou o gatilho. Bateu! Quase o goleiro defende, mas ela entrou! O goleiro Jonathan tocou na bola. Só que o Jimmy bateu forte. Quando bate forte, é difícil segurar, hein, Colô? Quase.
São 3-2. Nas cobranças, essa é a terceira para o time do São José. Vamos ver quem vai para a cobrança? É o Miguel, camisa número 3. Zagueiro Miguel, camisa número 3. Terceira cobrança para a equipe do São José. Posicionado lá, Miguel. Terceira cobrança, Miguel. Vai para a bola ali o zagueirão da equipe do São José. A caneta é direita. Lá vai ele para a bola, autorizado, partiu em direção, preparou o gatilho, bateu para o gol, para fora! Para fora, cobrança do Miguel! Se lamenta o jogador. Alguém tem que ir lá abraçar o Miguel, né? Né, Colô? Nessa hora, o garoto precisa de carinho, de apoio. É uma criança, né, Colô? É difícil, né, Colô? Para cobrança por ali, o Tássio. Camisa 13, Tássio autorizado para cobrança. Caminha, caneta direita, bateu para o gol! Quarta cobrança convertida pelo time do São Paulo. Comemora o São Paulo! Está 4-2, é. Está 4-2. O placar é esse. É a quarta cobrança do São José. Se perder, acaba. Tem que marcar. É o Lucas. É o Lucas, deixa eu ver se eu confirmar. É o Lucas, camisa número 21. Lucas vai para a cobrança. Para manter o São José vivo na decisão. É a quarta cobrança. Tem que fazer, Lucas. Tem que fazer, Lucas, senão acaba. Autorizado, Lucas. Caneta direita, bateu e fez. Essa aí é a cobrança perfeita, né, Coló? Escolhe o canto. É aquela famosa bola na bochecha. É. Se fizer, acaba. Quem vai cobrar? Se eu pegar o número 22, o João Guilherme. João Guilherme, ele entrou no decorrer da partida. Ele beija a bola. João Guilherme. É a quinta cobrança. Se fizer, o São José, o São Paulo é campeão. Se fizer, João Guilherme, o São Paulo é campeão. O goleiro tem que defender, Jonathan. Partiu, João Guilherme, bateu pro gol! Acabou! Gol! Do São Paulo! João Guilherme! A felicidade do torcedor do Furacão! Que cobrança perfeita, hein, Coló? São Paulo, São Paulo, São Paulo! Tá ali os atletas. Na comemoração, torcida presente, que bonito. Ecoló, falta um pouco disso no nosso futebol, né, cara? E o nosso amigo lá, o... É comemorar com o Ellison. Você é pequeno, Major Rodrigues. Fala pra ele. Fala pra ele. Na Tessalônica, não é isso? Fala pra ele convidar a gente pra gente ir lá comer um peixe na Tessalônica, Colô. Não tem peixe. Ah, Monte Castelo. Ah, não, não é Tessalônica. Monte Castelo é a prova que vai pro Jari? Não, que é passando o Porto Grande. Rumo a Ferreira de Lão. Colô, é bom que é tudo asfaltado, né? Beleza? Então pronto, vamos fazer uma visita. Colô, obrigado aí pela presença, hein? Um abraço aí a todos que estão
Valeu, Clodoaldo Silva! Obrigado, Colombo. Vamos lá, então vamos só fazer a entrega da premiação para o encerramento, é isso, meu diretor? Tá legal, vamos pro intervalinho, voltamos já com a festa! São Paulo, eu nasci pra me amar. As ofertas estão fervendo que nem quentão no Arrasta-Pé Santa Lúcia. Creme dental Forgate, R$4,49. Cerveja Heineken 350ml, R$4,29. Barriga suína Ecofrio, R$19,99. Coxa sobre coxa desossada Sadia, R$9,99. Filé de peito de frango seara, R$11,49. Eita, que tá tudo barato. Carne suína Ecofrio, R$14,49. Aproveita, só essas festanças da economia. Rio de Santa Lúcia. Imagine ter 3 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou. A dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos itens que eu vou pegar. Alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento. E como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Dona Celina, foram 3 minutos e mais de R$2.700 em compras. Parabéns! Enquanto isso, o que a segunda dupla está pensando? A gente está esperando conseguir o máximo de coisas no carrinho. Como a gente já trabalha na área de comércio, então vamos focar mais no que a gente acha que tem giro. Eles correram muito, eles aproveitaram muito os 3 minutos. E como será que está o coração agora? De alegria e felicidade. E será que eles chegaram na meta pensada lá no início? Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou! São Paulo, você é meu campeão. São Paulo.
Bossa Neto. Israel Barbosa, ouvinte que acompanha Rádio Mais Macapá, o detalhe é o seguinte: nós ficamos por cerca de 10 a 15 minutos para abrir o portão, né? Infelizmente, não tivemos acesso ao campo para cumprimentar os atletas que conquistaram esse título do Campeonato Sub-15 pelo lado do São Paulo. Se nós não tivermos acesso, vamos concluir a nossa transmissão. Concluir a nossa jornada esportiva, agradecer os nossos parceiros, agradecer os nossos patrocinadores e dar um ponto final. Decisão Sub-15. 5 para o São Paulo, 3 para o São José. São o forte abraço. Vendo que nem quentão no arrasta-pé Santa Lúcia. Creme dental Forgate. R$4,49. Cerveja Heineken 350ml. R$4,29. Barriga suína Ecofrio. R$19,99. Coxa sobre coxa desossada Sadia. R$9,99. Filé de peito frango seco. R$11,49. Eita, que tá tudo barato. Carne suína Ecofrio. R$14,49. Aproveita, só essas festanças da economia. No Santa Lúcia. Beba com moderação. Imagine ter 3 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou. A dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos itens que eu vou pegar. Alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento. E como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Dona Celina, foram 3 minutos e mais de R$ 2.700 em compras. Parabéns! Enquanto isso, o que a segunda dupla está pensando? A gente está esperando conseguir o máximo de coisas no carrinho. Como a gente já trabalha na área de comércio, então vamos focar mais no que a gente acha que tem giro. Eles correram muito, se aproveitaram muito os 3 minutos. E como será que está o coração agora? De alegria e felicidade. E será que eles chegaram na meta pensada lá no início? Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou!